JR na área. Ô galera, tudo bem com vocês, galera? Chuvinha aí, galera, chuvinha agora de tarde. As calopsitas só cantando. Que chuvinha abençoada, viu, galera? Tava um calorzão mais cedo. Tava quente, mais quente pra caramba hoje, viu? Nossa chuvinha aqui veio na hora certa, pra refrescar. Chuvinha mansinha. Olha. Galera, fale comigo, galera. Essa chuvinha tá bom pra fazer menino, tá, galera? Chama! Chuvinha tá bom pra dormir, né, senhor? Dormir. Tomar um cafezinho quentinho com queijo da roça, hein? Hã? Ah, menino. Enxonado, hein, senhor? Ó. Ei, chuvinha boa, gente. Chuvinha mansinha. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Tem mandado uma chuvinha mansinha, calma. Sem tempestade, sem ventania, né, gente? Apagou a poeira. Refrescou muito. Tava um calorzão, um solão brabo mais cedo. Você tá doido. Bom nessa chuvinha, gente. Você vê ficar tudo verdinho, né? Soltou lá que você vai, tudo verdinho. As aves, plantação, tudo bonita. Milho, soja, feijão, né? Tudo verdinho. Os animais ficam tudo alegre, tudo feliz, passarinho, né? As galinhas, as vacas. As vacas tem capim fresquinho, novinho para elas comer, né? Brotando novinho do pasto. E tudo, né, gente? A mamão, foi pesando de mamão aí, ó. Tá cheio de fruta, tudo carregadinho. Os pés de jabuticaba também, tudo carregadinho. Já deu, agora está tudo carregando para poder dar de novo. Esse tempo é maravilhoso demais, né? Só as mangas, que as mangas ainda. Não sei se vocês estão vendo, gente. Deixa eu ver. As mangas tudo carregadinho. Essa época agora é boa demais, essa época de chuva. Ou é abençoado por Deus, senhor. Olha o pé de goiaba. Eu não sei se tá dando pra ver eu, gente. Tá tudo carregadinho, gente. Aqui pra vocês verem. Vou chegar mais perto aqui pra vocês verem. Olha lá. Tá vendo, gente? Tudo com goiabinha. Tudo carregado com goiabinha. Carregadinho. Só bem de Deus. Só tenho a agradecer a Deus. Chuvinha abençoada. Fala aí, pessoal. Vocês gostam de chuva? Essas épocas gostam de chuva assim? Essas épocas... Ou vocês gostam da época de frio? Mas é muito frio. Ou vocês gostam da época de calor? Ou vocês gostam da época de calor com chuva? Fala comigo aí, pessoal. O que vocês gostam? Fale também, pessoal. Vocês querem que eu faça um vídeo de... Só de chuva? Só chuva. Sem eu falar nada, só chuva. Só pra... quebra de chuva bem forte. No telhado, com trovoada, pra dormir.
Coloca um comentário aí, pessoal. Beleza? Chama! Pô, é bom demais. Eu gosto mais dessa época de chuva, eu sou. Eu gosto, mas gosto mesmo. É tudo verdinho, você vê, fica tudo verdinho. Todo lugar que você anda, todo lugar que você vai, tá tudo verdinho. Os pastos, planta. Todo lugar que você chega tem manga, tem fruta, tem plantação. Né? Essa época é maravilhosa, mas é abençoada aqui no Brasil. Né, galera? Fala aí comigo aí, galera. Chama! Aqui está fazendo uma obra grande aí, galera. Tá vendo aí? Ali está fazendo enterramento lá. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, ó. Tá fazendo enterramento grande aí, uma obra grande aqui. Lugar para as pessoas se divertir. É bom demais se divertir, né, galera? Trazer a família para diversão, alegria, felicidade. Bom demais. Chama! Então fica assim, galera. Coloca nos comentários o que você acha. Beleza, galera? Muito obrigado a todos, galera. Se inscreve no canal, deixa o like aí, galera. Beleza? Um abraço, com Deus.